Sejam muito bem-vindos, leitoras e leitores assíduos, tudo bem? Eu me chamo Monique Machado e começo agora do livro Não Me Livro. A sinopse e o trecho narrativo a seguir são originais e disponibilizados pela própria autora. Lembrando que esse e outros episódios você pode ouvir pelo aplicativo do Spotify ou se inscrever no canal do YouTube. Muito bem, no episódio de hoje nós vamos conhecer a escritora Sara Ribeiro e o seu livro Você Vai Ser Chamada de Louca. Sara Ribeiro mora na Irlanda, é formada em Direito, tem 28 anos e sua escritora favorita é Clarice Lispector. Já o seu livro chamado Você Vai Ser Chamada de Louca. Você Vai Ser Chamada de Louca é um livro de poesia que reúne poemas escritos durante a quarentena. Esse é o primeiro livro da autora e fala sobre amor próprio, a saudade do Brasil e sua vivência como mulher com deficiência e lésbica morando fora. E para aguçar a sua curiosidade, segue aqui um trechinho do livro da escritora Sara Ribeiro, abre aspas. É setembro em Dublin e escrevo. Escrevo para me acalmar, para me libertar. Escrevo porque não sei fazer outra coisa melhor que isso. A poesia me ajuda a existir com mais leveza. Me ajuda a ser melhor do que fui ontem. Passo por aqui como alguém que existiu por um minuto nesta vida e deixou sua marca. Essa é minha marca. Fecha aspas. O livro está à venda no site da Wiclap e o e-book está à venda pelo site da Amazon. Além disso, você pode lê-lo pelo Kindle ilimitado. Vale ressaltar que essa não é a única publicação da autora que tem uma coletânea chamada Coisas que não dizemos no Natal. Para quem quiser conhecer mais sobre a escritora e o seu trabalho literário, o Instagram é Escrita e Terapia. Muito bem, livro falado, escritora comentada e dicas recomendadas. Antes de finalizarmos o episódio de hoje, segue aqui a indicação do mês. Você que é autor ou autora nacional e quer divulgar seu livro, venha fazer parte do projeto literário no Instagram chamado Live Literária, batendo papo com o autor. O projeto que gera resultados já teve mais de 300 escritores entrevistados e está com a agenda aberta. Não fique de fora. Acesse o Instagram MoniqueMM18 para mais informações e venha fazer parte desse time. Eu sou Monique Machado e esse foi do livro Não Me Livro.